Era uma vez... Quantas vezes você já ouviu uma história que começa assim? Vamos fazer diferente. Já sei, olha só. É assim que se começa um filme. Não, acho que não. Eu já vi isso em algum lugar. E você? Ah, não, não. O livro não. Quem não conhece essa de abrir o livro? Fecha o livro, assim não dá. Vamos fazer o seguinte. Eu vou voltar até o dia... Chega mais, pessoal! O grande show vai começar! Pra você guardei o amor que nunca soube dar. O amor que te vivi sem me deixar. Senti sem conseguir provar. Sem entregar e repartir. Pra você guardei o amor que sempre quis mostrar. O amor que vive em mim vem visitar. Sorri, vem colorir solar. Vem esquentar e permitir. Mas, gênio, ela é esperta, divertida e... Bonita? Belíssima! Ela tem uns olhos que são... E o cabelo, puxa, e um sorriso. Filhos, o convite do silêncio exibe. Em cada olhar, guardei sem ter porquê. Nem por razão ou coisa outra qualquer. Além de não saber como fazer pra ter um jeito meu de me mostrar. Achei vendo em você explicação nenhuma isso requer. Se o coração bater forte e arder no fogo, gelo vai queimar. Olha pra ele, tão bonitinho e sozinho. Não. É pra lá que eu vou. E se quiser saber pra onde eu vou, pra onde der sol, é pra lá que eu vou. Você precisa ir direto até essa mulher. Tá. E olhar nos olhos dela. Chegar bem pertinho, tá? Só um tiquinho, quase até o fim. Aí você deixa ela chegar só um pouquinho mais perto de você. Até que finalmente seus lábios estejam quase coladinhos, tá? Eu te amo. Mesmo? Mesmo, mesmo. Eu também te amo. Thank you.
And I wonder if I ever cross your mind. For me it happens all the time. It's a quarter after one. I'm all alone and I need you now. Said I wouldn't call but I lost all control and I need you now. And I don't know how I can do without. I just need you now. Another shot of whiskey, can't stop looking at the door. Wishing you come sweet. Eu queria saber agora o que eu já sabia antes. Quer dizer, eu queria que você soubesse o que eu já sabia. Quer dizer, antes disso. Tá se enrolando! Cuida da sua vida, valeu! É muita emoção, pressão! O que eu tô dizendo é que eu não preciso do topo do Recife. Tudo que eu queria tava bem aqui na minha frente. O tempo todo. Mas e a vontade de ser alguém? Eu não sou ninguém sem você. Não complica. Vem, peixinho, pateta, cheio de escamas. Rolando na grande festa! Um, dois, quatro, só! And I saw her face!